Tak mi hned i ve. Corre, churrasquinho! Acabamos de filmar o medroso aí, ó. Agora daqui 10 anos vamos mostrar e dar risada, tá, cara? Para, amor, você é medroso também. Eu, né? Aí, vaqueiro. Aí, vaqueiro. Tá gravando ainda? Tô. Filmei toda a ação. Parar, tem que pegar o mundo de novo.